Caught a glimpse of the moon glowing and a gleaming in your eye. Estou aqui tentando não chorar e agradecendo a Deus por ter chegado este momento pelo qual tanto sonhei e poder compartilhá-lo com tantas pessoas que amo. Estou aqui atrás, esperando, para então entrar com as duas pessoas a quem, nesta terra, eu devo tudo. Ao meu lado, meu amado e incansável papai, e na minha memória, e representada por uma pequena foto no meu buquê, a minha doce e inesquecível mamãe. E os dois, juntos, me entregarão para um novo homem que cuidará de mim. Assim que a música começar a tocar, estarei a caminho de um novo passo, uma nova jornada, uma nova história. Estarei a caminho de ser entregue ao homem que me ensinou o amor, um tipo diferente de amor, diferente de pai e mãe, mas que continua sendo um amor que tem compreensão, que tem carinho, que tem orgulho e que tem paz. Gostaria de citar um pequeno discurso supostamente proferido por um famoso matemático. Eu sempre acreditei em números, em equações e na lógica que leva à razão. Mas depois de uma vida de tal busca, eu pergunto: o que é mesmo a lógica? Quem decide o que é racional? Tal busca me levou através da física, da metafísica, do delírio e de volta. E então eu fiz a descoberta mais importante da minha carreira. A descoberta mais importante da minha vida. É somente nas misteriosas equações do amor que alguma lógica real pode ser encontrada. João, meu querido Ju, eu estou aqui por sua causa. Você é a razão pela qual Deus me permitiu existir. Você é toda a minha razão. Your other things are moving troubles.